Era para ter trazido um martelo e um pino. Eu esqueci. Para quem gosta de usar alicate de martelo, é uma beleza, né? Mas não tem o que fazer, não. E é longe daqui até lá em cima. Não vai ter jeito, não. Deixa eu cortar para ver se. Se melhora. O espaço também não é brincadeira. Tem que direitar o pino, a saída dele aqui, para ele vir reto. É, eu vou fazer o serviço, depois eu tiro isso aqui. Senão não perder muito tempo. O tempo tá virando pra chuva ainda. Só tirar a rosca, senão ele vai cair. Foi só. Ah, apesar que não preciso tirar, não. Agora que eu vi. Passou o dar, não preciso. Olha que maravilha. Tá fazendo cagada. Se eu vou comprar também, só essa parte de trás aqui, ó. Liguei na loja e falei pra ele fazer o orçamento de completo, né? Mas não precisa, a parte de cima tá boa. É, experiência, né? Tem que aprender. A parte de baixo tá boa. Isso aí, agora ficou fácil. Só soldar e colocar de volta. Deixar no canto aqui onde eu sei que tá. Depois eu pego, deixa eu trabalhar.
demais. Ah, finalizando, quebrou. Tá soldado aqui o braço, quebrou. Quebrou. Não, o velho. E aí quebrou na solda. Acho que eu vou mandar soldar pra terminar. Depois eu finalizo, depois troca. Hã? Ele solda. Eu vou lá. É, vai ter que reforçar. Eu troquei um só, devia ter trocado os dois aquela vez. Aí tá bom. É, aqui só falta um pouquinho, né? É, tá. Tá ali. Tá junto ali. Mas ali não atrapalhou, não. É, pessoal. Finalizando aqui, onde vai plantar. Quebrou o braço ali. Mas tá bom. Faltava dois riscos. Vamos lá soldar essa peça agora. É sem condições. Não tem a peça na cidade. E tô sem máquina de solda no sítio. Eu tenho mais um braço daquele lá, mas acho que não vai dar para adaptar. E tinha quebrado também. Quebrou bem no lugar que quebrou o outro. Vamos ver o que eu faço lá. Desci lá no fundo do sítio. O trator ficou lá. Essa parte eu tinha feito também. Um dos últimos vídeos aí. Passei a rotativa. Passei o gradão primeiro, depois a rotativa. Aqui estão os canos de irrigação. E agora tem que fazer canteiro aqui. A cidade que eu estou aqui é cidade perto de São Paulo, até que é grande. Deve ser uns 80, 100 mil habitantes. Ibiúna. Só que a cidade mesmo é pequena, né? Deve ter uns 20, 30. Mas é muito, muito bairro e muita chácara. E aqui tem uma loja que vende implementos, onde eu compro sempre. E lá acho que é por encomenda. Mandei pra eles a foto do braço ali. Acho que eles não têm a pronta entrega. É uma loja da própria Massey Ferguson. Esse é o brócolis. Tá no final da colheita já. Colhemos aqui mais de 3 meses. Produziu bem. Aqui praticamente é tirar uma ou duas vezes aí e já passar a grade aradora. E o trator ficou nesse sítio aqui. Lá no fundo. Esse é o brócolis novo. Esse é o brócolis ramoso. Alguns chamam ele de comum. A semente chama de piracicaba. Enfim, o nome correto é brócolis ramoso. É que a semente tem várias qualidades. Tem a da essa piracicaba, tem acho que é Hanipão, alguma coisa assim, um nome semelhante em japonês. Tinha feito essa parte já aqui, daqui a pouco a gente já vai riscar para fazer os canteiros e vai plantar rápido aqui. Segunda-feira já tem planta nesse chão. Terra boa. Terra vermelha. Tá bem solta assim porque eu passei já duas vezes a rotativa. Rotativa boa, hein? E plantio de hortaliças é assim, não tem jeito. Tem que fazer canteiro, rotativa. Acho bonito o plantio direto. Mas aqui é outra história. Que realmente tem que mexer com a terra. Só que a gente mexe rapidinho, né? Mexe assim. Tô mexendo hoje, vai plantar amanhã ou segunda.
Não deixa a terra muito descoberta não. Assim, um pouco vai ficar, mas vai plantar rápido. Eu consigo dar duas ou três passadas aqui, porque vai faltar. Desse jeito, então. Como não interfere, só vou dar mais uma regulada aqui no extensor. E eu esqueci o alicate. É para tirar essas travas. Depois eu busco. Finalizar esse serviço aí e já era. Vamos lá. Fala, Antônio. Boa tarde, você tá bom? Como é que tá ficando teu sítio aqui, ó? Passei a rotativa. E agora segunda-feira provavelmente a gente vai plantar já. Fica bom, né? Bem limpo, né? Vou ter que fazer a parte de baixo lá ainda. É, pessoal, isso aí. O agro não para, hein? Mais um vídeo aqui no canal. E hoje comecei a trabalhar. Quebrou o braço do trator, do hidráulico. Soldado. Quebrou a solda. Maravilha, né? Manobra fica mais difícil, mas não impossível, né? Só não levantar muito. O peso dela vai entrar na terra, que eu já passei uma vez aqui. É questão só de regulagem. Muito bem, porque ela falta a peça, né? Mas não tá batendo o pneu, tá descendo bem. Já tinha passado uma vez aqui também, é só o repasso. Ruim é a manobra, mas não vai ter jeito. Travar o terceiro ponto, ele vai cair também. Trepida mais. As mudas vão chegar amanhã para plantio. Vai ser riscado hoje à tarde, daqui a pouco. Então não tem jeito. Tem que fazer assim mesmo. Já tá ficando bom. Já ficou um pouco de risco, mas não tem muito luxo não. Mais duas passadas já era. Passando a rotativa de máscara, que a poeira é terrível. Achar onde coloquei o pino aqui. Passei a rotativa muito perto, achei que ia pegar.
Mais duas passadas já era. Ela afunda bem. Subir pelo lado errado tá mais fácil. Filmar e subir, né? Passa, tá tudo alto. Aquele braço ali ajuda pra forçar a rotativa pra baixo, né? Então ela afunda mais. Não tem jeito, pra manobrar tem que ser assim. Importante é trazer pra casa, né? Dá trabalho manobrar. Mas foi.
Música.